Bom, boa noite. São 18 horas e 54 minutos. Encontro nesse momento na sede do governo do estado, onde nós passamos o dia, todas as equipes do governo, pessoal da Secretaria da Fazenda, pessoal da própria Secretaria da Saúde, da SEPLAG, da Casa Civil. E hoje foi uma maratona no sentido de fazer um esforço para que a gente possa adquirir e já nos planejando a médio e longo prazo a questão de todos os insumos importantes e necessários para o sistema público de saúde, né? Inclusive nós estamos não só adquirindo das empresas cearenses e outras empresas no Brasil e também contatos com até empresas fora do Brasil. O objetivo nesse momento é garantir que não haja desabastecimento nas unidades de saúde pública do estado do Ceará. Todo mundo está acompanhando o que está acontecendo no mundo. Então a correria por máscaras, por medicamentos, por insumos que atendem à saúde, o mundo inteiro hoje está correndo atrás. E está havendo aí vamos dizer assim, uma demanda muito forte, uma oferta muito pequena. Então hoje houve uma maratona de profissionais do governo planejando, repito, porque essa crise ela pode durar vários meses, portanto nós já estamos nos antecipando, nos preparando para garantir que não haja desabastecimento de insumos hospitalares de saúde aqui no estado do Ceará. Principalmente, repito, para as unidades públicas de saúde que vão atender a população, já estão atendendo a população. Então eu quero aqui abraçar toda a população cearense, agradecer vocês que estão ficando em casa, o mundo inteiro que está vivendo essa crise e a única forma que a gente tem de evitar a proliferação desse vírus é o isolamento social. Por que é que nós estamos fazendo restrições de grupos nas ruas, de atividades, fechando shopping center, fechando parte do comércio, fechando as atividades. É exatamente para evitar esse contato social. Porque se esse contato social continuar da mesma forma que vinha acontecendo normalmente, a velocidade da transmissão do vírus é muito alta. E com isso a população iria necessitar do serviço público de saúde. E acabava superlotando o sistema, estrangulando o sistema, e a gente não conseguindo atender a toda a população. Então, a meta disso é que essa contaminação ela ocorra. Hoje, inclusive, o boletim epidemiológico já foi divulgado, nós aumentamos os casos aqui no estado do Ceará, e essa tendência dessa curva é aumentar no Brasil e no Ceará. Aliás, o grande desafio nosso será na próxima semana, onde todos os estudos científicos mostram que haverá um crescimento exponencial, nas próximas semanas no Brasil e não será diferente aqui no estado do Ceará. Portanto, as medidas preventivas visam evitar esse crescimento rápido aqui no estado do Ceará. E aí, também dizendo que hoje o pessoal, a equipe da SEDA, passaram o dia inteiro. Nós vamos finalizando a estrutura do novo hospital, que vai funcionar exclusivamente para atender pacientes graves, que precisam de internamento aqui em Fortaleza, na região metropolitana. É um hospital de 230 leitos, com UTIs todo exclusivo para isso. Então, amanhã será já o treinamento da equipe internamente durante o dia, da equipe de saúde, que vai já, os profissionais que vão trabalhar no hospital, e a expectativa é que já, a partir de amanhã à noite, ele já passe a funcionar para atender o público necessitado em relação aos mais graves em relação. Lembrando que nós já estamos atendendo no Hospital São José, nos hospitais no interior, nas UPAs, enfim. E lembrando que temos o 0800, é fundamental que as pessoas tirem todas as dúvidas e as informações no 0800. É o 0800 245 1745. Então, esse é o telefone 0800, importante,
para a população ligar 24 horas com profissionais de saúde, tirando dúvidas, né, que você tem em relação a algum sintoma ou alguma dúvida que você tem em relação a você, a sua família, a um parente na sua casa. Lembrando também que hoje, ontem, hoje, o Corpo de Bombeiros, a Polícia Militar, a Polícia Civil tem fiscalizado, vamos dizer assim, a validade do decreto que está em vigor no estado do Ceará, fazendo que as pessoas obedeçam o decreto aqui no estado, então estão cumprindo esse papel de forma respeitosa, de forma orientativa. Eu quero aqui agradecer os prefeitos que têm feito um empenho enorme nas suas cidades também para fazer valer o decreto, fazer valer com que as pessoas possam cada vez mais ficar isoladas nas suas residências, nas suas casas, sair apenas naquilo que há necessidade, fazer uma compra no supermercado, ir na farmácia, enfim. E esses profissionais têm feito esse trabalho, além das guardas municipais de vários municípios. É um trabalho que tem sido feito todos os dias para garantir, repito, a execução e a obediência do decreto estabelecido pelo governo do estado do Ceará. Depois, eu quero aqui agradecer e parabenizar os profissionais de saúde do estado. Todos os serviços essenciais estão funcionando e a gente tem que dar todo o apoio aos profissionais de saúde do estado do Ceará, tanto privados como públicos, que têm atendido e continuarão atendendo nessa missão de proteger, de acolher os nossos irmãos e irmãs cearenses, principalmente aqueles que já estão atingidos pela contaminação do coronavírus aqui no estado do Ceará. Então, a esses profissionais, a nossa gratidão, o nosso reconhecimento, a nossa valorização, e que é fundamental o papel deles agora nesse momento do Brasil, e aqui não é diferente do estado do Ceará. Está havendo algumas dúvidas em relação, eu estou recebendo muitas perguntas, muitos questionamentos. Por exemplo, se as mercearias no interior, nos bairros daqui da capital, tem muita mercearia. Se as mercearias podem ficar abertas. Claro, as mercearias que fornecem alimentos, produtos alimentícios, de higiene pessoal, devem permanecer abertas para atender a população. Não são apenas os grandes supermercados. Também as pequenas mercearias devem ficar abertas para atender as demandas da população aqui no Ceará. Outra pergunta também foram as lojas de peças, tem problema de transporte de mercadoria no caminhão. Bom, o decreto coloca que as lojas podem funcionar com entrega, Então qualquer loja pode funcionar, ela precisa estar fechada as portas, mas ela pode funcionar por teleentrega, a pessoa pedir a peça em casa ou pedir o material. Então qualquer loja pode funcionar, contanto que não seja aberta ao público, que seja feito os pedidos por telefone para atender qualquer demanda. Como também os postos de gasolina, houve um pedido do sindicato dos postos para funcionar de 7 da manhã às 19 da noite, de segunda a sábado. Então os postos de gasolina estarão abertos de segunda a sábado, de 7 da manhã às 19 da noite. Às 7 da noite, ou seja, às 19 horas, às 7 da noite. Então, esse é o horário do funcionamento dos postos de gasolina aqui no estado do Ceará. Também, algumas das cargas estão suspensas. Não, nenhuma carga, nenhum transporte de cargas está suspenso no estado do Ceará. Ao contrário, é fundamental que esses caminhões possam continuar entregando as suas mercadorias, principalmente mercadorias essenciais, como os alimentos que precisam chegar nos supermercados. Então, esse serviço também está fora do decreto de fechamento das suas atividades. Outros também perguntando sobre o drive-thru, se pode funcionar. Pode funcionar o drive-thru. O drive-thru funciona mais ou menos como delivery, Então o drive-thru também pode funcionar, o drive-thru de lanchonetes pode funcionar também normalmente aqui no Ceará. Então são algumas dúvidas que as pessoas estão colocando. E também avisar uma coisa importante. Nós estamos trabalhando, a equipe econômica do governo, nós estamos trabalhando algumas medidas que nós anunciaremos em breve em relação, primeiro, a um cuidado importante que nós vamos ter que ter da população mais vulnerável no estado do Ceará. São aqueles mais pobres, aqueles que vivem, são trabalhadores autônomos, que não têm nenhuma renda, que precisam trabalhar para ter alguma renda. Então, para esse público, nós já estamos trabalhando algumas medidas que serão anunciadas posteriormente pelo governo. Da mesma forma, em relação também
ao abastecimento de água. Também nós já estamos estudando medidas para também garantir o fornecimento de água, principalmente para a população mais vulnerável aqui do estado do Ceará. Então são medidas que a nossa equipe está trabalhando, estão estudando, para que em breve a gente possa anunciar aí também outras medidas. O foco agora tem sido, primeiro, garantir o mínimo possível de fluxo de pessoas nas ruas para evitar a contaminação. Então, as medidas foram tomadas, foram duras, mas foram necessárias. Agora é garantir que o nosso sistema público de saúde possa ter a retaguarda necessária para, no pico da contaminação, a gente poder atender e salvar vidas aqui no estado do Ceará. Por isso, nós estamos equipando UTIs, equipando os hospitais, comprando insumos, comprando equipamentos para dar essa retaguarda. Então, esse tem sido o esforço nesse momento. E, posteriormente, nós vamos anunciar uma série de medidas para também proteger, repito, a população mais sofrida, mais pobre, mais vulnerável do estado do Ceará, porque nós não sabemos qual vai ser esse período, qual longo será esse período. Portanto, nós estamos fazendo todo um estudo, nós reunimos aqui várias equipes no governo, cada um com a sua responsabilidade de fazer a avaliação, porque nós vamos enfrentar um problema econômico forte, todos vão sofrer, todos vão perder, mas é necessário proteger os mais pobres e a população mais vulnerável do estado do Ceará. Então, são medidas que nós estamos avaliando, estamos estudando, para no segundo momento nós anunciarmos aqui para toda a população do estado do Ceará. Bom, também já está agendado na próxima semana reuniões com ministros, ministros do governo federal. Nós vamos discutir tanto com o ministro da Saúde, como o ministro da Economia, medidas a médio e longo prazo que serão tomadas em relação a isso. Do ponto de vista da economia, a situação, como é que vai ficar a economia e proteger o máximo possível os setores aqui no estado e no Brasil, e o ministro da Saúde, por conta das decisões que deverão ser tomadas em relação a essa epidemia, essa pandemia que está acontecendo no mundo e que chega aqui agora ao Brasil e ao Ceará. Então, na próxima semana, essa semana ontem, tive uma reunião com todos os governadores do Nordeste. Todas as reuniões estão sendo feitas, realizadas por videoconferência, de forma que não tenha um contato presencial. Essa tem sido uma recomendação importante, inclusive que recomenda a todos, às vezes a saudade do parente, a saudade do avô, do avó, mas é importante que nesse momento se fale por telefone, pelas ferramentas digitais que existem, que a gente pode conversar, ver o outro, Então, esse é o momento de a gente proteger as pessoas que a gente ama aqui no estado do Ceará. Portanto, peço mais uma vez a conscientização de toda a população cearense, Não é brincadeira. Eu vejo e recebi vários depoimentos de pessoas do interior, onde pessoas achando que isso, que como não tinham chegado lá ainda, nenhum caso de contaminação, mas se a gente não fizer a prevenção, a contaminação chegará e vai prejudicar muitas pessoas. E quanto mais essa contaminação chegar, mais prejuízo à saúde da população nós teremos. Portanto, é preciso que as pessoas se conscientizem. É importante, nesse momento, a gente evitar o contato, evitar a exposição, evitar a aglomeração, evitar sair de casa, Assista um bom filme, conversa com a família, fica mais tempo com os filhos, com a esposa, com o marido, Então, essa é a orientação que está acontecendo, que está sendo dada no mundo inteiro, não é só aqui no Ceará. E quanto mais os países que fizeram isso mais cedo, mais rapidamente conseguiram vencer e ultrapassar esse momento de crise na saúde, nos seus países, nos seus estados. Portanto, a nossa antecipação, eu sei que, repito, decisões duras, difíceis, mas é para proteger vidas. Porque a economia depois a gente busca recuperar vidas, a gente tem que salvar. E esse é um momento importante para que todos nós possamos dar a nossa contribuição. Se todos ajudarmos, se todos ajudarem, se todos nos ajudarmos, com certeza nós vamos superar essa crise o mais rápido possível, não só no Ceará, mas no Brasil. Portanto, eu quero aqui dar o meu boa noite a todos vocês, dizer que nós vamos manter esse canal de comunicação direto aqui, dando as informações. Muita gente perguntando se eu tinha pego também o vírus, e dizer que eu fiz o teste, deu negativo. Infelizmente, a vice-governadora,
pegou, mas está bem. O prefeito Roberto Cláudio também deu positivo, mas está bem, né? Vai continuar trabalhando de casa, porque essa é a recomendação, ficar isolado. E nós vamos estar aqui mantidos aqui todas as equipes trabalhando, todos os dias, amanhã da mesma forma, para que a gente possa garantir atravessar esse momento, que com certeza será doloroso para todos nós cearenses, mas atravessar da melhor forma possível, com menores danos possível à população do estado do Ceará. Portanto, vamos ao trabalho, uma boa noite e que cada um consciente do seu papel de ficarmos isolados o máximo possível nas suas casas, nas suas residências. Um abraço e um bom sábado e um bom domingo.